Começa agora, Hora da Verdade, com Jean Dornelas. Boa tarde, 1:30 em ponto, cravado. Veja bem, notícia não muito boa, mas acaba de ser anunciado que Ribeirão Preto, a região administrativa de Ribeirão Preto e de Barretos, que estavam numa faixa igual a de Rio Preto, para fins de reabertura da atividade econômica, em virtude da pandemia, infelizmente, essas duas cidades passaram para o vermelho, que é a pior. Ou seja, o pessoal de Barretos, o pessoal de Ribeirão Preto, não conseguiu fazer a tarefa de casa. Não conseguiram fazer a tarefa de casa. E agora, tudo aquilo que tinham conquistado, estavam na mesma faixa que São José do Rio Preto. Se eu não me engano, era a mesma faixa. Eu acho que Barretos, produção, acho que estava até acima. Acho que estava na faixa melhor que a de São José do Rio Preto. Se tiver alguém de Barretos nos acompanhando aí, se puder informar se estava acima. Rio Preto estava na 2, né? Está na 2, né? E São José do Rio Preto está mantida. Então, quem esperava que Rio Preto talvez subisse um pouquinho e os bares, restaurantes e os salões de beleza pudessem abrir sem liminar... Lembrando que os salões de beleza estão com liminar em São José do Rio Preto, por isso estão abertos, né, os que são associados da CIRP. São José do Rio Preto foi mantido, graças a um trabalho muito eficiente da Secretaria de Saúde, do prefeito Edinho Araújo, que tem mantido todos os esforços e concentrado energia em, na questão da pandemia. Então, os leitos de hospitais de UTI São José do Rio Preto ainda estão em níveis aceitáveis. Eu não tenho aqui o número exato, mas o importante é que Rio Preto não melhorou, não conseguimos avançar, no entanto, não regredimos. Então fica aqui, hoje, quarta-feira, faço esse apelo a você de casa, atenção, eu tô vendo todo mundo, vai ter esse feriado aí, eu quero fazer um apelo aqui também para as autoridades. Eu vi, vocês se lembram que eu comentei que há 15 dias atrás, passando sobre a ponte do Rio Barra Mansa, em frente ao condomínio Terras da Barra, eu vi um barco com mais de 60 pessoas fazendo uma festa. 60 pessoas totalmente aglomeradas no meio do rio fazendo uma festa. Então, eu quero que as autoridades estejam atentas. Eu quero que todo mundo, você denuncie onde você vê esse tipo de aglomerações, esse tipo de festas totalmente indevidas. Tem que comemorar alguma coisa? Comemora isoladamente, de uma forma mais tranquila. Tivemos uma notícia, José do Rio Preto, de uma família inteirinha contaminada com o coronavírus devido a uma festa. Então, gente, eu não sei se tem clima para festa. Eu faço essa pergunta para você de casa, me responde aí. Se você está com clima para festa, vendo as mortes que estão só aumentando, percebendo a economia que está realmente em estado de delicadeza total, a economia já está na UTI, dá para fazer festa? Então, consciência, quem puder fique em casa, cuidado nesse feriado, é dia dos namorados. Então vai lá com a namorada, com a esposa, minha esposa é minha sempre namorada, minha esposa, né? Carla Dornelas, sempre minha namorada. Vamos assistir nosso filme, vamos ficar em casa, evita aglomeração. Não vamos sair pra rua, gente. Esse é um apelo que eu tô fazendo pra vocês, que os números estão crescendo em Rio Preto. Já imaginou semana que vem o governo do estado recuar a gente pra vermelho? Aí complicou tudo, gente. Aí a gente, pra sair de casa, tem que até pedir autorização pra todo mundo. Pelo amor de Deus, já tá difícil assim, tá certo? Bom... E o Zap da Verdade? Coloca aí nosso WhatsApp do povo, WhatsApp da Verdade, que você manda sua denúncia, manda sua reclamação. E como eu tenho dito, aqui na Hora da Verdade, aqui no SBT, nós mostramos os problemas, mas nós corremos atrás. Nós cobramos, nós buscamos solução, nós trazemos orientação. Essa é a diferença. É por isso que nós temos essa audiência, por isso que só cresce a nossa audiência. Porque aqui você tem solução. Aqui não é só falar do problema, não. Falar é fácil. Eu quero ver correr atrás para resolver. E a Célia Regina de Rio Preto, usando essa ferramenta tão importante que é o WhatsApp do povo, a Hora da Verdade, mandou para nós aí essa questão. Vamos dar uma olhada.
Oi, eu sou Célia Basílio. Preciso de um auxílio, doutor Dornelas. Eu vendi um carro para um amigo e a negociação foi a seguinte: ele pagava um X, assumiria as multas e o IPVA. Durante a negociação, apareceu uma terceira pessoa e ele passou a proposta para essa pessoa. Aí fomos ao cartório, passamos o recibo no nome dessa pessoa, mas até hoje ele não atualizou a documentação e nem pagou as dívidas combinadas. Por isso, meu nome está no CADIN e meu amigo também não sabe aonde encontrar essa pessoa. Desde já, obrigada. Obrigado pela audiência, Célia. Bom, tem uma frase aí antiga, né? Vou repetir para vocês aí, os mais novos, quando assistem a Hora da Verdade, pega alguns chavões nossos, alguns ditados dos antigos, né? Que eu aprendi com a minha avó, com a minha mãe. Gente, você sabe qual é o melhor amigo? Porque ela começou ali a série, meu amigo, né? Sabe qual é o melhor amigo do homem? É o cachorro! Porque o cachorro não conhece dinheiro. Ele não conhece dinheiro. Ah, então é o melhor amigo do homem. Colocou o tal do dinheiro no meio da conversa, tudo se modifica, né? E lá em casa, a bebê, minha cachorrinha, ela é tão lisa, que ela já sabe onde vem o cascaio. Ah, ela agrada eu mais que todo mundo, viu? Ah, ela sabe que o cascaio vem daqui. Ela agrada eu mais que todo mundo, né? Então, tem suas observações aí. Mas vamos lá, o que interessa. Célia, veja bem. Primeiro que não é teu amigo, né? Nós já percebemos. Primeira coisa, procura um despachante competente. Porque estamos em tempos de pandemia, então você tem que utilizar aí os meios. Busque um despachante competente. E se o veículo estiver no seu nome ainda, se não foi transferido, pelo que eu vi, se estão vindo débitos, multas, e seu nome está no CADIN, é porque ele está no seu nome, ok? Então, peça para gravar uma intenção de gravame. Com isso daí você já bloqueia o veículo, ok? Já tem até a possibilidade, inclusive, de tomar outras medidas judiciais. Feito isso, vamos aqui para dois agora, vamos lá. Feito isso, você precisa sim procurar um advogado. Eu não deu para entender se você tem contrato. Eu sei que tem um terceiro no negócio. O importante é você estar junto com esse terceiro. Esse terceiro tem que estar parceiro. Direito, gente, é 50% lei e 50% estratégia. Esteja junto com esse terceiro. E vocês têm que pedir o bloqueio desse carro. Ou a busca e apreensão desse carro, o bloqueio administrativo. Existe um bloqueio que o juiz pode fazer, que se a polícia prender ele, passar no radar, você vai descobrir. Então, estou com poucas informações para poder lhe ajudar melhor. Então, o que eu lhe oriento? Procure um bom despachante para já fazer a intenção de gravame. Ponto. Fato. E aí, em seguida, consulte um advogado. Antes de você gastar dinheiro com advogado e tal, fica aqui a sugestão, você agendar lá na sua Procon com o doutor Felipe, com a dona Eunice, para a gente melhorar a orientação para você, porque de repente, se é um caso de juizado de pequenas causas, você não precisa gastar com advogado, não precisa gastar com custas. Coloca o telefone aí, fazendo um favor, gente, da sua Procon, para você ligar lá, agendar, a gente te orientar. Deixar bem claro, gente, que a sua Procon, a gente não faz processos judiciais. A sua Procon trabalha com mediação, orientação, tá? Esse é o nosso papel. E nós defendemos, notificamos, defendemos a sua causa sem nenhum pagamento. Só Procon é uma entidade sem fins lucrativos que existe há 7 anos aqui em São José do Rio Preto. Atendemos por WhatsApp, por telefone, é ali no Eldorado, perto da Avenida Monte Aprazível. Na verdade, é na Rua Santa Fé, esquina com a Nova Granada, tá? Mas a senhora já liga lá para a gente orientar melhor, ok? Beleza? Bom, complicado. Então, gente, isso que eu falo. Às vezes, o pessoal pega tanto no pé aí das garagens, mas se você souber selecionar a sua garagem, principalmente aquelas que são filiadas à Alva, que é uma associação muito séria aqui de São José do Rio Preto, eu não sei se tem associações em Araçatuba, em Prudente, ali, eu não sei. Mas comprar em garagem tem algumas vantagens. Você paga um pouquinho mais caro, eles pagam um pouquinho menos do teu carro, só que você tem garantia de 90 dias, ponto. Você tem na garagem a certeza dessa documentação, você tem onde recorrer, tá certo? Então fica essa dica. Eu, particularmente, gente, eu faço negócio em garagens, né? Que diga meu amigo aí, Sérgio Gariba, né? Sempre aí fazendo meus negocinhos ali, graças a Deus, né? E tem outros amigos meus aí que tá cheio de gente boa em Rio Preto. Todo ramo tem gente complicada, mas a maioria, graças a Deus,
Vemos aí as garagens em Rio Preto, tem um mercado maravilhoso aqui em São José do Rio Preto. Agora, que nós temos uma dinâmica diferente na Hora da Verdade, né? Nós estamos com dificuldade por causa da pandemia, os nossos repórteres irem entrevistar, fazermos o Jean Loco, mas nós não podemos deixar de atender você. Então estamos usando ao máximo o WhatsApp do povo, o WhatsApp da verdade, né? E o Alexandre José também mandou a sua dúvida. Vamos lá ver. Boa tarde, doutor Dornelas. Gostaria de saber sobre a pandemia. A gente tem um carro financiado. O banco poderia tomar o nosso carro se a gente não efetuar o pagamento por conta da pandemia? Ou a gente paga o carro ou deixa de comer? Qual procedimento pode ser adotado? Ei, Alexandre, eu gostei da tua pergunta. Agora eu vou desabafar, não vou citar nomes, claro, né? Na verdade, poderia generalizar, porque praticamente, pela experiência que eu tenho, são todos. Né? Olha, é muito bonito, né? É muito bonito, né? Eu identifico um versa mole pra boi dormir rapidinho, né? Coloca aí minha vaquinha aí. Coloca minha vaquinha aí, viu? Conversa pra boi dormir. Ah, coisa mais linda. Você vê lá, né? Olha, eu vou aqui pra câmera 2. Eu tô meio artista hoje, né? Então é assim, né? Nós, do banco, tal, tantos anos do lado do consumidor, neste momento de pandemia, nós, do banco tal, estamos ao seu lado. Procure a nossa agência. Nós estamos reparcelando. Nós estamos do seu lado, consumidor. Aqui! Eu tô com uma lista de processo lá no meu escritório, na Soprocon. Não tão nem aí. Eles estão mandando busca e apreensão. Você manda e-mail, carta, chora, suplica, implora, manda olerite. Eles não querem nem saber. É ferro, é fumo. Então, gente, tenha santa paciência, né? É brincadeira, conversa mole pra boi dormir, essa história de banco tá resolvendo a vida. Ó, eu tenho uma lista, tá? E se algum banco aí falar que eu tô mentindo, só me dá o endereço de vocês aí que eu dou a lista de casos que eu tenho. Pessoas, gente, como o Alexandre, olha, caiu a renda. Despencou, o cara tem como provar, está no Código Civil Brasileiro, artigo 478, 479, 480. Você pode pedir a revisão, pode, tá lá, é lei. E o pior, nós estamos em estado de pandemia. Então se o consumidor, provou que perdeu a renda, porque tem gente forgada, que quer levar vantagem, mas é uma minoria. Provou que caiu a renda. Poxa, eu era comissionado. Tirava 3 mil reais por mês. Agora eu tô ganhando 1.500. Ora, eu comprei o carro, eu podia pagar 1.000 reais de prestação, agora eu não posso. Tá? Provou. Então aí enquadrou naquilo que fala de estar muito oneroso. Quando uma prestação, que é longa, desequilibra, pende mais pra um lado, tá certo? Aí, você tem o direito, isso serve pra carro, pra casa, pra qualquer negócio. Pedir para a pessoa, olha, essa obrigação está muito pesada para o meu lado. Eu tenho como provar que houve uma modificação. Tem como você alterar, tá? Isso aí está na lei. E aqui vocês sabem, aqui nós somos simprão igual painel de Fusca. E a gente explica a linguagem que você consegue entender, tá? Então não é uma aula que a gente dá aqui, a gente dá uma explicação. Mas humilde, que você entende. Aí você tem a lei... Então não é favor nenhum. Aí você liga a televisão, jornal, revista e vê aquela cena linda. O Brasil tem só 4 ou 5 bancos, infelizmente, né? Agora é um tripólio, né? Aquela coisa linda. Olha, eu pego o leão e começo a chorar. Olha que eu vejo! O quanto os bancos estão ajudando as pessoas que se colocam na televisão. Eu vou falar pra vocês, eu choro de emoção. E a alegria dos bancos! A alegria o quê? É tudo conversa mal pra dormir, quer nem saber não, tá? Então, Alexandre, show à parte, né?
show à parte, tem que procurar advogado, notificar, porque não existe. Não tem banco nenhum pegando ação de busca e apreensão, prestação de carro e reparcelando. Não tem. Se aparecer algum aí, eu faço o desafio aí pros bancos de Rio Preto. Manda pra mim aqui, eu quero exibir. Manda, manda. Me manda um caso de consumidor, desafio feito. Eu vou falar o nome do banco ainda. Me manda o banco, o consumidor mostrou que diminuiu a conta e que estão reparcelando. O cara tá atrasado. Manda pra mim aqui. Manda pra mim aqui, eu quero mostrar. E vou dar a bola azul ainda, tá? Porque os que eu tenho, os que eu vi até agora na Só Procon, eu vivo da advocacia, sou advogado também. Fica sendo na televisão que os bancos estão ajudando, aquele lenço, eles quase chorando. Tudo conversa morta pra dormir. Então é procurar advogado, notificar primeiro, provando que houve, porque tem um aspecto legal, provando que houve a perda. E aí o advogado, Alexandre, ele vai entrar com uma ação revisional, depois de notificado, e vai pedir uma tutela antecipada, uma liminar, para o juiz baixar liminarmente a prestação e que não haja busca e apreensão do veículo. Detalhe importante, existem decisões dos tribunais que quando você já pagou mais da metade do veículo, ocorre o que a gente chama em direito de adimplemento substancial. O que é isso, traduzindo? Pagou mais da metade, o banco já não pode fazer mais a busca e a apreensão. Mas isso aí é uma interpretação jurídica. Cada contrato, cada caso deve ser analisado. Vamos para o intervalo, que eu vou lavar o lenço agora, porque foi de ver os bancos ajudando a população. Uma e 49, quase acabando. Mandar meus abraços de sempre, né? Mas eu quero mandar os parabéns para um amigo nosso, muito especial. E eu quero mandar os parabéns para o aniversário dele, né? Meu querido Juarez, lá da Agropet. Ele e a esposa aí, tá? Obrigado pelo carinho com a gente. O tratamento que vocês dão aos bichinhos ali. A Agropet inaugurou e começou aqui com a Hora da Verdade, né? E hoje a Agropet é um sucesso, né? Precisa voltar aqui, tava passando a pandemia. Então, parabéns, Juarez, mais um ano de vida. E quero agradecer aqui que a Agropet mandou um presente para minha namorada. Não minha senhora, minha gatinha Sofia, né? Tá aqui um presentinho aqui, ó. Compra o teu lá também na Agropet aí. A propaganda aí. Essa não pagou, hein? Olha, mas é de coração aí, viu, meu amigo? Deus abençoe você, sua família, viu, Juarez? Tá? E agora, gente, nós vamos tirar... Tem mais abraço? Peraí, tá cheio de abraço. Peraí, tá cheio de abraço. Vamos lá. O Alex, gente competente, olha, o Alex e equipe lá da empresa Aevtech, tá? Meus queridos que fazem instalações, são antenistas, gente de confiança, de primeira linha, não é jabá não, é que os meninos são prestativos, inteligentes, pode confiar. O Alex da Aevtech, tá, meu querido? Olha, e hoje de manhã eu saindo de casa, rapaz, encontro um amigo, né, antigo, tempo que eu não via ele, o Super Álvaro, né? Tava ele, o filho César, né? Então vai um abraço aí pro Álvaro, né, que é mestre de obras, o César pra esposa, né, Marivalda, um abrejão pra vocês aí, tempo que eu não vi o Álvaro tá igualzinho, né? Continua feio, viu, Álvaro? Mas tá firme e forte, brincadeira, meu querido, grande abraço. Bom, e no nosso Zap da Verdade agora... Tá ficando importante a da verdade aqui, né? Nós vamos responder a pergunta do meu querido Elvis. Não é o Elvis Presley, mas é o Elvis. Eu adoro essa música. Adoro. Dia dos Namorados, eu com a minha senhora lá, sabe? Eu curtindo embaixo daquela árvore, né? Aquela árvore, aquela paineira que nós temos em frente àquela cerca branca, ouvindo o Elvis. Ah, isso aí, já tô em clima de Dia dos Namorados, né? Sou casado, mas é minha namorada, eterna namorada, né? Vamos lá, meu amigo Elvis, chega de enrolar. Vamos trabalhar, vamos lá. Eu sou o participante Elvis na Hora da Verdade. Eu tô com um problema com esse patrão meu. Eu queria que você resolvesse pra mim a questão... que ele não pagou nada dos meus atrasados, nem meu FGTS. Eu agradeço a Hora da Verdade, porque coloquei na mão do advogado, ele não quer entrar em acordo, e por causa desse patógeno eu queria a ajuda de vocês, porque eu sou cuidador de idoso e minha mãe é uma senhora de idade, e eu preciso da ajuda de vocês. Eu agradeço muito. Elvis, um grande abraço para você, um abraço aí para todo o bairro Ipiranga,
Um abraço pro Moacir, pra Neuza lá, meu cunhado, mora ali no Ipiranga, onde minha saudosa sogra e meu sogro cresceram ali, os filhos. Elvis, é o seguinte, primeiro que você fez o primeiro passo, que era procurar um advogado. Agora avalie um ponto importante. Como estamos passando necessidade, eu não sei o porte dessa empresa, mas seria interessante, Elvis, de repente, pedir uma antecipação de tutela pro juiz, é uma petição que atravessa, falando pro juiz da gravidade da situação, ainda mais quando não depositava fundo de garantia, e pedir o bloqueio liminar de bens da empresa, e até dos sócios da empresa, dependendo da situação. Então o caminho agora, nesse momento, é esse. É tentar uma liminar, pedir pro advogado atravessar uma petição, mostrando a dificuldade que está passando. Porque veja bem, as empresas têm dificuldade, às vezes parcelam um pagamento, né? Tudo isso, mas deixar o empregado ao Deus dará, isso não é abençoado, isso não é certo. E nós temos aí, se for uma empresa que está fazendo isso com muita gente, aí nós temos o Ministério Público do Trabalho, que é da 15ª Região, que pode ser feita uma denúncia online, né? Joga lá, Ministério Público do Trabalho, 15ª Região, MPT, em número 15, tá? E você pode fazer uma denúncia também para ajudar outros trabalhadores que não caem nessa cilada. E eu sempre deixo uma informação importante. Tem problema trabalhista? Não fica esperando muito, não. Vá ao seu sindicato, tá? O pessoal às vezes reclama de pagar o sindicato, ah, é contribuição, não sei o quê, 0,5%, 1%, mas esse dinheirinho aí é que mantém o sindicato para dar essa assessoria jurídica, gratuita, para você, trabalhador. Então o caminho aí é esse, é tentar agora, inclusive, uma antecipação da audiência. Mostra a situação financeira, você explicou que a situação é grave e o juiz pode antecipar a audiência e até autorizar um bloqueio de bens. E até dinheiro, liminarmente, dependendo das provas, tá bom? Bom, vamos melhorar um pouco agora o ambiente aí. Eu quero mandar um abraço para minha linda Votuporanga, né? Pro meu amigo Wallace Tomenassi, sempre presente. E quem mandou para nós um vídeo aqui para dar uma alegrada na gente foi o nosso amigo Thiago Saran, humorista, meu querido humorista lá da região de Votuporanga. Vamos ver o que ele preparou pra gente, vamos lá ver. Salve, salve, galerinha do bem, Thiago Saran na área. Jean Dornelas, se você não existisse, eu ia pedir para os americanos fazerem um de você, nem que se fosse de baixo, meu irmão. Galerinha, é o seguinte, eu recebi um e-mail do Zé da Cobra, ele falou para mim que comprou uma geladeira e a geladeira está gelando. Então, eu me dirigi até a loja que ele comprou, chegando lá, devido à pandemia, a loja estava fechada. Como eu tenho medo de onça e muito mais do rastro dela, eu liguei para o 0800 do fabricante, onde o fabricante me deu a seguinte resposta, abre aspas, é comum acontecer isso nesse tipo de aparelho, porém, como o cliente sempre tem razão, orientamos que o Zé retire da rede elétrica a tomada da geladeira. Bom, caso resolvido, bateu o martelo no caso, resolveu o caso, né? Graças a Deus, em breve estaremos de volta com outro e-mail do fogão a gás que não funciona sem gás. Valeu, galerinha! Fui! Ficou ótimo, Thiago. Grande abraço pra você, toda Votuporanga aí. É, faz tiro da tomada, né? O Drux, você não duvida que vai aparecer isso aí, viu? Vai aparecer aí, viu? Pois coloca o telefone do Thiago embaixo, ele faz shows aí. Agora não tá podendo fazer show, né, gente? Mas quando voltar aí, um grande abraço, audiência muito boa lá em Votuporanga, né? Bom, agora veja bem, gente. Eu quero alertar todo mundo aí que começou segunda-feira agora, a partir de segunda-feira, dia 15, tá? Segunda-feira, dia 15, o governo vai liberar o saque de até R$ 1.045 de contas ativas e inativas. Isso é para todo mundo, tá? Por quê que ele vai liberar? Para fomentar a economia, para ajudar o pessoal aí pagar as continhas, tudo para que nós possamos atravessar essas tormentas que estamos passando aí em virtude da pandemia. Então, a partir de segunda-feira, tem muita gente me perguntando, cadê esse dinheiro, cadê esse dinheiro? É do fundo de garantia, vai sair do seu fundo de garantia, tá? A partir de segunda-feira, dia 15, entra no site da Caixa Econômica Federal e ali você vai ter acesso a essa informação. Eu só continuo fazendo um apelo aí, não vai tirar o dinheiro, gente, para fazer churrasco, para fazer cirurgia plástica. Vamos girar a economia. Vamos pegar o dinheiro para cuidar das contas.
Nós já estamos numa dificuldade financeira. O mundo vai empobrecer. Isso já são números estatísticos. O mundo vai empobrecer em alguns lugares até 20%. A economia brasileira para 2021, ela vai recuar, já tem previsões de até 8%. O desemprego vai aumentar muito. Então, muito cuidado agora, tá? Muito cuidado, muita cautela. Vai gastar, gasta no comércio local. Eu faço esse apelo também para vocês. Quando você gasta teu dinheirinho aqui na loja de Rio Preto, né? Ou aí de Araçatuba, no calçadão, no shopping, tá? O dinheiro, o ICMS, ele fica aqui. E esse ICMS, ele volta para sua cidade. É esse dinheiro que vai melhorar a sua vida aí, tá? Então, às vezes, você está comprando lá num site que está hospedado não sei onde, lá na Conchinchina, para não falar outra coisa. Vamos prestigiar e cuidado com os golpistas. Eu não posso deixar de encerrar aqui que, infelizmente, existem essas pessoas, esses seres humanos que são desprovidos de caráter, que têm usado para dar golpe. Ó, Caixa Econômica não manda WhatsApp para ninguém, tá? Cuidado. Liga na sua Procon, tira dúvida, liga no Procon. Cuidado. Cuidado, tá bom? Todo cuidado é pouco. Fique em casa quem puder. Um feriado maravilhoso amanhã, mas com muita responsabilidade. A paz de Deus.